Após realizar um estudo histórico sobre a evolução do direito ambiental e trabalhista, a dissertação apresenta o que se denomina como sendo o Estado Democrático Ambiental de Direito. Propõe que o direito fundamental do cidadão trabalhador à redução dos riscos referentes ao ambiente do trabalho tem prioridade quanto aos demais interesses laborais. O trabalho que vamos debater no Academia de hoje é do juiz no Tribunal Regional do Trabalho da 23ª Região e mestre em Direito, João Humberto Cesário. Técnica processual e tutela coletiva de interesses ambientais trabalhistas. Os provimentos mandamentais como instrumentos de proteção da saúde do cidadão trabalhador. Dissertação defendida no mestrado em Direito Agroambiental da Universidade Federal de Mato Grosso, UFMT. O autor do estudo é João Humberto Cesário. Os convidados para debater o trabalho são João Pedro Ferraz dos Passos, advogado, especialista em Direito do Trabalho, e Paulo Celso dos Reis Gomes, professor da Faculdade de Tecnologia da Universidade de Brasília. Quero aqui agradecê-los pela presença. Obrigado por aceitar o convite da TV Justiça para participar do Academia de hoje. E também ao doutor João Humberto, que inclusive, além de agradecer, gostaria de convidar para a gente assistir aqui, ver um resumo do seu trabalho. A dissertação destaca que na área trabalhista também está assegurado o direito ao meio ambiente equilibrado, de tal forma que nos dias atuais existe uma ligação direta entre direito ambiental e direito do trabalho. O estudo aponta a necessidade de preservação da saúde dos trabalhadores e o comprometimento do direito processual com a precaução e a responsabilidade decorrentes dos fatores ambientais do trabalho. Bom, professor João Humberto, professor, juiz, mestre, que bom. Eu gostaria que inicialmente o senhor nos explicasse o porquê da escolha desse tema, as dificuldades, a metodologia e também por quais os ramos do direito que seu trabalho passeia. Primeiramente, muito obrigado, Rimac, obrigado à TV Justiça por a oportunidade de estar aqui hoje debatendo um tema que eu reputo da máxima importância. Agradeço desde já aos doutores João Pedro e Paulo Celso, que se dignaram a comparecer nesse momento aqui para discutir o tema conosco. Bom, basicamente, Rimac, eu posso dizer que o trabalho nasceu de uma angústia que eu sempre sentia na condução de processo trabalhista, sou juiz de trabalho de profissão, e que me levava sempre a conduzir, a pensar, melhor dizendo, se o direito do trabalho estaria verdadeiramente cumprindo a sua promessa tuitiva. E eu posso dizer que, analisando brevemente alguns dados estatísticos, que, por exemplo, dão conta que no mundo hoje existem 270 milhões de acidentes de trabalho por ano, 740 mil por dia, ou seja, com 4 mortes por minuto, que no Brasil nós temos 83 acidentes de trabalho por hora, e a cada 3 horas e meia um trabalhador brasileiro perde a vida no exercício das suas funções, eu cheguei à conclusão, com base nesses dados, de que o direito do trabalho não estaria cumprindo essa promessa tuitiva. A partir de então, foram três as indagações básicas que orientaram o meu trabalho. A primeira é se seria possível pensar o direito do trabalho em outras bases. A segunda, se existiria algum outro ramo do direito material que poderia contribuir para a ressignificação do direito do trabalho. E, finalmente, eu também parti da indagação de se o direito processual poderia cumprir em alguma medida para a implementação prática de um novo modelo a ser proposto. As grandes dificuldades, talvez a maior dificuldade que eu encontrei no desenvolvimento da pesquisa, foi justamente a escassez bibliográfica de assuntos, de temas, de livros que tratem do assunto nessa diretriz. Basicamente, eu posso dizer que o trabalho, ele passeia pela teoria do Estado, pelo direito constitucional, pelo direito ambiental, pelo direito do trabalho e o direito processual civil e do trabalho. Bom, vamos conferir aqui parte da bibliografia utilizada neste estudo. Proteção jurídica à saúde do trabalhador. Autor, Sebastião Geraldo de Oliveira, editora LTR. Técnica processual e tutela dos direitos. Autor, Luiz Guilherme Marinoni, editora Revista dos Tribunais.
processo civil ambiental. Autor, Marcelo Abelha Rodrigues. Editora, Revista dos Tribunais. Professor, você destacou essas três obras. Sim. Por quê? Bom, basicamente, o livro, o primeiro deles, Proteção Jurídica à Saúde do Trabalhador, é um livro do professor e desembargador federal do trabalho, Sebastião Geraldo de Oliveira. Essa obra eu reputo da máxima importância porque foi, de fato, a primeira obra que enfrentou com densidade o problema da monetização da saúde do trabalhador, propondo um modelo alternativo para nós pensarmos as relações de trabalho. O livro traz, logo no seu início, uma ideia muito interessante do professor Sebastião Geraldo e que eu reputei da máxima importância para a condução de todo o trabalho. O professor Sebastião Geraldo, ele afirma que o ambiente de trabalho deve ser aquele local onde o trabalhador ganha a sua vida e não poderá ser jamais o local em que o trabalhador apressa ou mesmo encontra a sua morte. Já o livro Técnica Processual e Tutela dos Direitos é um livro do professor Luiz Guilherme Marinoni, da Universidade Federal do Paraná. Esse livro possui a virtude de nos alertar que o direito fundamental à tutela jurisdicional efetiva não incide apenas sobre o Estado legislador. É óbvio que o Estado legislador tem a obrigação de construir plataformas legislativas que sejam aptas à tutela dos direitos. Mas esse dever incide, sobretudo, sobre o Estado juiz. O Estado juiz, na subministração da jurisdição, deve se pautar por uma conduta que seja hábil a efetivamente tutelar os direitos e não meramente em proclamá-los. Finalmente, um livro que me interessou bastante, que me trouxe excelentes ideias para o desenvolvimento da dissertação, foi o Processo Civil Ambiental do professor Marcelo Abelha Rodrigues, da Universidade Federal do Espírito Santo. Esse livro, ele possui o condão, ele tem a virtude de ter proposto esse diálogo entre o direito processual civil e o direito ambiental, de analisar se o direito processual civil como técnica necessária para a implementação e efetivação dos direitos ambientais. O meu trabalho, a partir de então, foi transportar a discussão que o professor Marcelo Abelha fez no âmbito do processo civil, mais voltado um pouco para o direito natural, transportá-la para o processo do trabalho e para o direito artificial, no caso, meio ambiente do trabalho. Vamos, então, falar mais do seu trabalho agora. Pois, ó. A dissertação, que depois se transformou em livro aqui, publicado pela editora LTR, chamada Técnica Processual e Tutela Coletiva de Interesses Ambientais Trabalhistas, ela se divide basicamente em seis capítulos. No primeiro dos capítulos, eu traço uma evolução histórica do Estado moderno. Eu saio do liberalismo, passo pelo Estado social, chego ao Estado democrático de direito e, ao final, eu proponho chego mesmo a afirmar que nós temos hoje delineado um projeto político de um Estado que eu chamo de democrático ambiental de direito. Por que democrático ambiental de direito? Me parece que há uma primazia do direito ao meio ambiente ecologicamente equilibrado sobre os demais direitos. Por quê? Porque esse direito é fundamental para a manutenção da vida no planeta Terra, tanto para as presentes quanto para as futuras gerações. E esta é uma condição sine qua non para que nós possamos fruir todos os demais direitos, a partir do direito à vida, inclusive. Então, me parece que a raiz ambiental está na preocupação do Estado contemporâneo, a ponto de professores do nível de Canotilho, por exemplo, afirmarem que o Estado de direito somente será Estado de direito se ele se dispuser a ser um Estado protetor do meio ambiente. Então, me parece que as três maiores características desse Estado seriam a transindividualização de direitos, a efetiva necessidade de que a propriedade cumpra uma função socioambiental e o privilégio da prevenção sobre a repressividade. Vale dizer, o direito hoje deve ser subministrado numa perspectiva preventiva, porque nós sabemos que na sociedade de massas e de riscos que nós vivemos, os danos ambientais, quando consumados, são de impossível ou de difícil reparação. Na sequência, logo no segundo capítulo, eu traço um diálogo entre o direito ambiental, o Estado democrático ambiental de direito e o direito do trabalho.
e procuro ressignificar o direito do trabalho à luz dos princípios da prevenção, da precaução e da responsabilidade fundada nos riscos. Logo na sequência, eu falo daquilo que eu chamo de crises ambientais trabalhistas, que seriam crises ambientais trabalhistas de dimensão desumanizante, de dimensão físico-ergonômica e de dimensão psíquico-moral. E estudo quais são os interesses passíveis de tutela a partir da instalação de cada um desses modelos de crise. Na sequência, eu já começo a estudar o direito processual como um instrumento de efetivação dos valores deste novo modelo de Estado. Busco ressignificar a jurisdição, a ação e o processo e chego à conclusão que o que nós conhecemos hoje como devido processo legal deve ser compreendido como um devido processo constitucionalmente estruturado e ambientalmente justo, ou seja, um processo que consiga produzir resultados eticamente sustentáveis. Já nos dois últimos capítulos, no capítulo 5, eu estudo a ação civil pública, adjetivando-a com a principal técnica processual para a tutela de interesses ambientais, quer sejam eles naturais ou trabalhistas, e finalmente trabalho no último capítulo, em perspectiva teórica e prática, com as chamadas tutelas inibitórias de remoção do ilícito, que são essenciais para que nós trabalhemos o direito em perspectiva preventiva, e posteriormente, naquele caso em que os danos se consumam, também trabalhei na perspectiva da tutela ressarcitória na forma específica, ou seja, a tutela in natura como uma alternativa viável em relação à tutela pelo equivalente monetário que nós estamos tão acostumados. Basicamente, esse é o eixo e a essência do trabalho, Rimac. Bem, e daqui a pouquinho nós vamos debater aqui esse trabalho. Mas isso daqui a pouquinho, depois do intervalo. Até já. Estamos de volta com o Academia hoje, debatendo a dissertação Técnica Processual e Tutela Coletiva de Interesses Ambientais Trabalhistas, os provimentos mandamentais como instrumentos de proteção da saúde do cidadão trabalhador. Dissertação defendida por João Humberto Cesário, no mestrado em Direito Agroambiental da Universidade Federal de Mato Grosso. Bom, antes de iniciarmos aqui o nosso debate, vamos conferir as teses e dissertações que já estão disponíveis no mercado editorial. Licença de marca, aspectos jurídicos e econômicos de um contrato que movimenta bilhões de dólares anualmente. Tese de Tiago Jabur Carneiro, editora Juruá. Livre iniciativa nos serviços públicos. Tese de Vitor Rain Esquirato, editora Fórum. Acordo de cotistas nas sociedades limitadas. Dissertação de Eduardo Augusto Franklin Rocha, editora Arraiz Editores. Bem, a essas obras aí, vamos juntar então mais esta, que é do próprio professor João Humberto, que hoje está trazendo seu trabalho para ser debatido aqui com a gente. Técnica Processual e Tutela Coletiva de Interesses Ambientais Trabalhistas, que muda um pouquinho em relação ao título de origem do seu trabalho. Sim, é verdade. Na dissertação há um título e um subtítulo. Na obra eu extirpei o subtítulo e mantive apenas o título. Está aqui então. Disponível no mercado editorial pela LTR. Bom, convidar aqui o professor João Pedro para dar início ao nosso debate. Muito bem, primeiro parabenizar o autor pela escolha do tema, que é um tema de grande importância para o momento que estamos vivendo hoje, né? Principalmente nesta fase em que a coletivização, né, da prestação jurisdicional está ganhando corpo e grande importância na área da justiça do trabalho. Eu vi que o professor colocou algumas questões já apontadas no livro, né, tal como a responsabilidade pelo meio ambiente de trabalho, e nós sabemos que essa responsabilidade é uma responsabilidade tanto do empregador como do empregado, e também uma grande parcela dessa responsabilidade do Estado. Né? Então, uma das minhas indagações é que se teria o professor feito alguma abordagem quanto à legitimidade dessas partes no eventual processo judicial. Nós sabemos que hoje, pela coletivização, o legitimado, né, ordinário desses processos coletivos é o Ministério Público. Sim. E principalmente o Ministério Público do Trabalho. Claro. E também o sindicato. Sim. Né? E a hipótese em que essa legitimação ela é conjunta, tanto do sindicato quanto do Ministério Público. Né? E se haveria
uma possibilidade, se o professor pensou na possibilidade de se responsabilizar, em alguns casos, também o Estado pela ausência de fiscalização devida quanto a essa segurança no ambiente do trabalho. Excelente pergunta, eu agradeço, professor João Pedro. E a obra toca assim, na verdade eu procurei me centrar mais na questão da prevenção, mas em algum momento também eu trato da questão da responsabilidade civil e o faço pelo viés da responsabilidade fundada nos riscos. Basicamente, eu trato a poluição, inclusive a poluição trabalhista, como uma externalidade ambiental negativa. E eu coloco em discussão, a partir desse prisma, a quem incumbiria a responsabilização por eventuais danos causados. Indo especificamente no que o senhor propõe, eu me recordo que a Lei Nacional de Meio Ambiente, a Lei 6938 de 81, ela estabelece no seu artigo 3º quem nós devemos considerar como poluidor. Poluidor é a pessoa física ou jurídica que direta ou indiretamente causar poluição. Quando se diz que a pessoa que também causa poluição indireta, indiretamente, ela pode ser responsabilizada, eu me lembrei que o Estado, pela sua omissão no exercício do seu poder administrativo, fiscalizatório e sancionador, pode contribuir para a geração de poluição, tanto no âmbito do ambiente, do meio ambiente natural, quanto no âmbito do meio ambiente do trabalho. Então, me parece que pela omissão, sim, o Estado pode estar contribuindo, por exemplo, para o aumento, no caso do meio ambiente de trabalho, de acidentes de trabalho típicos e doenças ocupacionais. Ele pode estar pecando pela sua omissão fiscalizatória e sancionadora. E, nesta perspectiva, o Estado pode, sim, ser responsabilizado, porque, indiretamente, ele está contribuindo para a geração de poluição laboral. E me parece que, nesse caso, a competência para conhecer da ação continua sendo da Justiça do Trabalho, porque nós excepcionaríamos a competência da Justiça Federal, ainda que a União fosse parte ré no processo, já que, no caso, nós estaríamos debatendo matéria ligada ao meio ambiente de trabalho. Uhum. Professor Paulo Celso. Bom, também quero agradecer o convite a participar aqui desse debate. Eu achei muito interessante essa linha de trabalho, porque você mescla essa questão da política ambiental com a política de direito do trabalho. E é uma área, na área da engenharia, eu sou engenheiro, né, de formação, a gente tem trabalhado muito com essa questão, porque a legislação e toda a parte do direito ambiental avançou muito nos últimos 30 anos, né, com a questão do meio ambiente em voga no planeta inteiro, e a questão trabalhista ficou um pouco para trás. Sim. Então, hoje, na verdade, o meio ambiente externo da fábrica está muito mais protegido do que o meio ambiente interno da fábrica. Aí, uma questão que eu queria trazer é uma questão mais concreta, né, esse lado da engenharia. Se a gente pegar um exemplo dos lixões que tem hoje no Brasil, você tem lixões espalhados em todos os municípios brasileiros. A gente tem uma solução que não foi dada para o lixo brasileiro ainda. Então, nesses lixões, você tem a presença de catadores de material reciclável, que são catadores, às vezes, organizados em cooperativas, e tem a presença simultânea de uma prestadora de serviço ou da própria autarquia de limpeza pública daquele município. E eles convivem com o mesmo tipo de risco. E, no final, eles e a própria população circunvizinha tá exposta aos mesmos riscos, né? Riscos biológicos, químicos e tal. Como é que você vê, nessa linha de meio ambiente do trabalho e meio ambiente externo, que é no lixão, os dois estão bem mesclados, né? Como é que a gente poderia proteger, pensar numa forma desses trabalhadores das cooperativas, são os catadores organizados, né, terem o mesmo tipo de proteção, de prevenção, que os funcionários que são da empresa ou da autarquia que está trabalhando nesse lixão? Sim, essa pergunta é muito interessante. Até me lembro de uma passagem do livro do Sebastião Geraldo de Oliveira, que eu citei aqui no início do programa, em que ele fala que há uma aparência hoje, em todo o mundo, no nosso país inclusive, de que os problemas ambientais se resolveriam magicamente na porta das empresas. Ou seja, nós nunca pensamos a questão trabalhista na perspectiva ambiental. Nós temos um modelo trabalhista que é formatado sob a égide do Estado Social, o Estado evoluiu para lá em termos da sua concepção, passou por um Estado democrático de direito, hoje temos um Estado democrático ambiental de direito na minha concepção, e o direito do trabalho ficou estagnado. E o que o senhor coloca aqui em discussão, inclusive, é um tema muito interessante, porque nós podemos, inclusive, nesta perspectiva de um Estado democrático ambiental de direito, discutirmos se somente os empregados típicos
possuiriam tutela ou se o direito do trabalho poderia se espraiar para alcançar outros trabalhadores que não são empregados típicos, tal qual nós conhecemos, como os cooperados que trabalham no sistema de captação e reciclagem de lixo. É muito importante nós redimensionarmos o direito do trabalho na perspectiva ambiental para chegarmos à conclusão que também esses trabalhadores merecem proteção. E, portanto, nós temos um modelo aí, eu proponho um modelo de direito do trabalho que se amplie para além dos empregados típicos, tal e qual nós conhecemos no Estado Social clássico. Professor João. Professor, eu vejo que seu trabalho também faz uma abordagem em relação à matéria processual. Sim. Né? E nós temos muita dificuldade, nós os operadores do direito na área trabalhista, né? Temos muita dificuldade em lidar com as questões coletivas, que é o que é a maioria dessas questões de proteção do meio ambiente do trabalho e proteção do trabalhador de um modo geral. E uma das questões difíceis, né, é exatamente o instrumento processual a ser usado para resolver as ações, principalmente as ações civis públicas, né, as ações coletivas, no âmbito do processo de trabalho, que é uma matéria nova. O processo de trabalho está voltado para resolver as questões sob os princípios de direito processual do trabalho, que buscam sempre resolver questões individuais, né, de interesse imediato do trabalhador. E uma ação civil pública merece uma dilação probatória maior, um estudo maior. Como é que o professor abordou essas questões da ação civil pública na área trabalhista? Vamos ficar na consolidação das leis do trabalho ou vamos para o Código de Processo Civil, professor? Me parece, hoje eu respondendo já mais diretamente a sua última pergunta, até pela linha de mestrado em que eu estudei, eu venho de um mestrado de Direito Agroambiental na Universidade Federal de Mato Grosso, e por influência de um dos meus professores, professor Valério Mazzuoli, hoje eu trabalho muito na perspectiva do diálogo das fontes jurídicas. Então, dizendo bastante isso claramente, me parece que não vamos ficar nem apenas na CLT, nem apenas no Código de Processo Civil e nem apenas na Lei de Ação Civil Pública. Nós, na verdade, nos valeremos, desses três diplomas e de outros diplomas que possam acrescentá-los. O importante hoje, creio eu, numa perspectiva pós-positivista, é nós fazermos o amplo diálogo das fontes jurídicas para procurar construir um modelo processual que seja efetivamente apto a tutelar os direitos. Né? Nós temos um vício de pensar o processo sempre numa perspectiva subjetiva, como exato, o senhor muito bem pontuou, e numa perspectiva meramente repressiva, nós nos esquecemos da questão preventiva. Então, me parece que está no momento de nós trabalharmos o processo numa perspectiva transindividualizada, numa perspectiva preventiva e precaucional, que seja efetivamente apta a reduzir os riscos inerentes ao trabalho, em consonância com os postulados sem básicos. Sem se preocupar muito com o instrumento específico. Exatamente, me parece que os instrumentos podem dialogar para contribuírem para a efetivação dos direitos. Excelente. Bem, quero aqui agradecer ao professor João Humberto Cesário, que hoje nos trouxe o seu trabalho para ser debatido na academia. Também aos nossos convidados de hoje, ao professor Paulo Celso e também ao professor João Pedro. Muito obrigado por aceitar o convite da TV Justiça para participar do Academia. Lembro que você também pode participar do Academia. Para isso é fácil, basta enviar o seu trabalho, tese ou dissertação para o endereço academia@stf.jus.br. Lembro também que o programa está disponível na internet. Você pode rever este programa no site da TV Justiça, www.tvjustiça.jus.br. Obrigado e até o próximo programa.